Olá, tudo bem? Aqui é o Tony Ventura. Você já se perguntou se existe tecnologia no mundo já pronta, disponível para você viver melhor? Agora eu vou mostrar algumas tecnologias surpreendentes que vão te ajudar a ter muito mais qualidade de vida, começando com esse espelho inteligente. Dá uma olhada. É fantástico. Dá até para duas pessoas ao mesmo tempo esse espelho. Custa $140 e ele consegue ver aqui, é inteligente o espelho. Eu apareço no espelho e ele fala, você tá com 40% de ruga, Tony. Ele consegue ver, ele não fala se eu tô com ruga ou não tô, porque isso eu consigo ver com o meu olho normal. Ele fala percentual de ruga que eu tô de 0 a 100. Você tá com 30% de pé de galinha, 40% de ruga, e outros termos que eu não sei dizer, termo no mundo das mulheres. É muito bacana. E aí o que você consegue fazer? Você fala, tô com 40% de ruga, o espelho fala pra você, quando você olha pra ele. Aí você passa a maquiagem. Aí o espelho fala assim, agora você está com 5% de ruga só. Para você ver se a maquiagem você passou, ficou boa ou se não ficou. Ou você está fazendo tratamento estético, comprou um negócio da Lancôme, alguma coisa, você passa. Ele falou que estava com 40% de ruga. Depois de uma semana, vem no espelho de novo, ele fala, olha, você agora está com 20% de ruga. Você vê se faz efeito ou não o tratamento estético que você está fazendo. Introducing the brand new High Mirror Series touchscreen device, High Mirror Mini. High Mirror Mini provides personalized skincare recommendations based on your skin analysis results, along with input from expert dermatologists. Que espelho maravilhoso por $140. É chamado High Mirror. Dá uma olhada pertinho aqui. High Mirror. Dá uma olhada na descrição ali. Muito legal. E vamos filmar aqui o código de barra. Código de barra não, QR Code. Pra você. Ó, pega o QR Code aí, quando você puder, pegar a informação do produto, tá bom? Aponta a câmera do seu celular pra cá. E esse outro espelho do High Mirror consegue até gravar, aquele grava duas pessoas e esse grava quatro pessoas. Ou seja, se tiver quatro pessoas na sua família, você consegue usar esse mesmo espelho, ele grava dados de quatro pessoas diferentes. Espelho inteligente. Mostrou uma outra tecnologia muito legal, né? E ele funciona com o Google Assistant também, esse espelho. Muito fera. Tem vários designs, vários tipos de espelho diferente.